Oi, meus amores, tudo de boa? Espero muito que sim, gente. Eu vim com novidades para vocês da C&S Vestidos, que já são parceiros aqui do canal, certo? Eles estão com novidades para vocês essa semana. Olha só, gente, lindos modelos, estampas novas para vocês. Esses vestidos que vocês estão vendo passar, ele veste um tamanho GG e fica de apenas R$ 14. Ele tem dois tamanhos, tem esse tamanho, né, que a moda está vestindo, que é o tamanho GG, e também tem um tamanho G. Fica todos os tamanhos, fica com o um valor de R$ 14. Eles são na malha leila, gente, uma malha leila fechada, que não fica transparente. Vocês vão levar para sua loja, uma mercadoria com alta qualidade, com vários modelos lindos, estampas novas sempre toda semana, certo? E o preço tá maravilhoso, custando apenas R$ 14. Certo, gente? Olha só, aí também tem um tamanho G. Esse outro modelinho aí, esses modelinhos são no tamanho G. E fica o mesmo valor de R$ 14. Os tamanhos G e GG vai vestir de um 42 até a numeração 48. Tem um 42, 44, 46 e 48, a numeração. E o preço fica o mesmo valor de apenas R$ 14. Então tá valendo muito a pena, gente, vocês correr, entrar em contato, certo? Fazer já o seu pedido. Aqui com certeza a entrega é garantida, eles entregam tudo certinho a mercadoria. Sempre, toda semana, eles têm estampas novas e o preço tá maravilhoso porque eles são fabricação própria, né? Vocês vão levar diretamente do fabricante. Então vamos deixar aqui os apps de venda para vocês não perder mais tempo, correr já, entrar em contato e já fazer o seu pedido, porque tá muito bom o preço, né? Custando apenas R$ 14. Vestido no tamanho G e no tamanho GG. Vestindo 42, 44, 46 e 48, certo? Numerações. Zaps para contato: 819-9187-9323. 819-9310-0998. Vendas presenciais aqui no Moda Centro Santa Cruz, no Setor Branco, Rua C, Box 102 e 104. Então, para quem tá vindo aqui, gente, venha fazer uma visita. Eles estão aguardando também a sua ligação através desses dois números que eu passei para vocês de WhatsApp, tá bom? Entrega em excursão transportadora a partir de 20 peças, podendo aí variar os modelos e tamanhos, tá bom? Tchau, tchau. Ficam todos com Deus. Boas compras para vocês. E até o próximo vídeo. Gente, fica bem ligadinho, porque eu estou com muita novidade para postar aqui no canal. Tchau!